fique ligado. Vem aí a próxima atração. O esporte na Show, dentro e fora dos gramados, com a determinação, o entusiasmo e a garra de quem acredita na força do esporte. Prepare-se, prepare-se, dentro de instantes. Vamos que vamos, minha gente, beleza, beleza. Boa tarde para você ligado nas YS528, Rádio Sociedade Cultural FM de Tanque Novo. Nosso programa Esporte na Veia já está no ar a partir de agora, levando muita informação para você do esporte do nosso município, de toda a região, mas principalmente o nosso campeonato Série A de Tanque Novo, que já está aí na segunda rodada, pegando fogo. Vamos para a terceira amanhã, né, com muitos jogos decisivos aí. E hoje, grande final do Campeonato Municipal Série C aqui da nossa cidade de Tanque Novo. Jogão de bola para você hoje. Final entre Mercês e Cambaitó, né, duas equipes que já subiram, conseguiram acesso para a Série B do Campeonato de Futebol Tanque Novense 2025. Eu recebo aqui do nosso programa hoje, eu vou desejando meu boa tarde para vocês aí, né, um sábado santo abençoado para cada um de vocês que estão nos ouvindo e assistindo a gente também através do nosso canal do YouTube. Peço para você também, gente, que vai lá, vai curtindo e vai entrando na nossa página no YouTube aí, beleza? Vai se inscrevendo lá, dê uma forcinha para nossa Rádio Cultural FM aqui de Tanque Novo, para o nosso canal do YouTube, fazer mais transmissões para você ainda aí, beleza? Então, ligadinho conosco. Lembrando que o nosso jogo hoje será ao vivo também, né, lá no campo da comunidade de Carreiras. A gente fala sobre isso daqui a pouquinho no nosso programa também. Já recebo aqui no nosso programa, né, Esporte na Veia, o nosso amigo Delci, que já ajuda a apresentar o programa aqui há um certo tempo, o nosso comentarista aqui, fala da arbitragem dos times aqui no nosso município. E a presença ilustre pela primeira vez no nosso programa, eu recebo um representante do Cambaitó e outro representante também da comunidade, representando o time lá de Mercês, né? Boa tarde, meu amigo Elci. Elci, representando o time de Mercês. Elci, que não está acostumando com a Série C, não é, né, Elci? Boa tarde, boa tarde, Elci. Boa tarde, Ailton, que está aqui presente. Boa tarde, rapazinho ali do trabalho, não sei o nome dele. É o Enzo, o nosso cameraman é o Enzo. Aí, é isso aí, velho. Eu subi ali no Rio ano passado, não foi fácil, nós subiu. E esse ano eu resolvi para vocês, tá dando certo para nós também, graças a Deus, primeiramente a Deus. E é isso aí, bora trabalhar. Dois acessos seguidos, né, Alci? Dois acessos, mas não pode acostumar mais não, tem que parar aí, né, velho? Dois acessos seguidos, Elci rimou aí, né? O Elci subiu com o time ano passado do Lagoa Nuvia, foi. Lagoa da Nuvia subiu ano passado e esse ano subindo com o time de Mercês. O time da Mercês. Então tá, já está acostumando a subir. Já está acostumando, tem que parar. Da Série C para a Série B aí. É, aqui recebo também o representante lá do time do Cambaitó, meu amigo Adailton. Adailton, faça uso do microfone, por favor. Boa tarde, bem-vindo aqui ao nosso programa. Perguntei para a Tampinha semana, Tampinha, quem vai do Cambaitó do programa? Tampinha falou, já sei o cara certo. Eu vou falar com ele para ir lá conversar com vocês, amigo Adailton. Boa tarde, Adailton, bem-vindo ao nosso programa. Boa tarde, Pedro. Pode falar, Deus. Boa tarde, Pedro. Boa tarde, nosso amigo aqui, LSI. Nosso amigo Delci e nosso comentarista ali, o nosso comentarista Delci e o nosso cinegrafista ali, que eu me passou. É o Enzo, isso mesmo. O Enzo. Ah, pois o... Tá ligado, tá ligado. Pode falar. Então, o seguinte, aí. Ele falou que, né, tem que parar pela tá tendo acesso à Série B esse ano, ano passado, pelo time do... Lagoa da Nuvilha. Lagoa da Nuvilha, né? Mas é isso aí, a gente não pode parar, tem que seguir em frente. E para vocês lá da comunidade, né Dailton, que importante para o Cambaitó, né? Uma comunidade que a gente ficava assim no futebol tecnológico, é bem distante, né, assim, o Cambaitó é distante, a gente não viu o futebol do Cambaitó chegando e, graças a Deus, esse ano... conseguindo acesso para a Série B, né? De grande importância para vocês lá. Muita alegria, né, Dailton? Ô, Pedro, com certeza. A gente, ano passado, batendo na trave. Esse ano também na Série B, graças a Deus que deu certo. E vamos para a final hoje, né? Se Deus quiser, hoje vamos lutar para a final. Beleza, isso aí. Obrigado pela presença aqui. E aí, Delci, tudo bem, meu amigo? Boa tarde, amigo Delci, que sempre aqui presente no nosso programa de longas datas, né? Um dos representantes aqui do programa Esporte na Veia, fundador do nosso programa juntamente com o meu amigo Osdário, né? A quem eu mando um abraço, diz que quando estiver por aqui vai aparecer também no nosso programa aí. Pois é, Delci, vamos falando, né? Já dando as boas-vindas para você e falando também da grande final de hoje da Série C. Boa tarde, Pedro. Boa tarde aos ouvintes que nos acompanham através da rádio e também do canal YouTube. Meu amigo Elci, né? Conhecido como famoso torrador, né? A qual que se falar Elci aqui, muita gente nem vai saber. Não sei se você gosta do apelido, mas já pegou. É muito famoso, né?
Adailto, boa tarde, um prazer estar aqui. Pedro, mais uma vez, um prazer estar aqui nesse programa, um programa que eu tenho muito orgulho de fazer parte há muito tempo, um orgulho de ser um programa voltado ao nosso município e também para o mundo, né? Porque através do YouTube está no mundo todo. Então, assim, orgulho ser tanquinovense, um prazer mais uma vez estar aqui nesse programa e mais ainda com prazer de saber que estamos com duas equipes, a qual o Cambaitó é merecedor onde está, já veio de lá, caiu, bateu na trava, como o Adailto falou, e hoje está no acesso aonde ele estava, né? E assim aqui é um cara vencedor, né? O qual colocou a Lagoa do Novilho ano passado e está também hoje numa grande equipe que é Mercedes. Mercedes é nós já tínhamos falado aqui em programa antes, que é uma comunidade, Pedro, que tem muitos grandes jogadores e é um pouco esquecida do município no futebol. E o Mercedes hoje está tendo o prazer de fazer parte do futebol tanquinovense através da Série C, já com acesso na A. Então, está de parabéns essa comunidade, né, da região aqui, que por estar nessa posição que está. Então, a gente fica muito gratificante fazer o programa com duas equipes maravilhosas e que merece estar nesse momento. Isso aí, Delci, já se conseguindo aí, né, direto para a Série B do Campeonato de Futebol da Equinovense 2025. Vai disputar aí Cambaitó, né, vai entrar na vaga de quem? Ninguém sabe, vai ter que sair dois da Série B para dar vaga para eles aí para o próximo ano, não é? Então é isso, gente. Falando das duas comunidades, duas comunidades bem distantes da sede aqui do nosso município, tanto Mercedes quanto Cambaitó. Uma região grande de Mercedes, dizia isso para Elci ainda, a gente conversando nos campos de bola aí, porque, né, Mercedes hoje... O futebol de Mercedes agora, Delci, representa uma região gigante, né? Mercedes vai representar aí praticamente a região toda. A gente não tem time mais em Mucambo, né? Está extinto, não tem Mucambo, não tem Água Branca, não tem Cacimiro, não tem ali Queimadas, São José, a região toda, tá entendendo? Não tem nenhum time ali. Mercedes é que representa essa região hoje. Então, né, Delci, que sua para a Série B e tomara que mantenha, né? Vamos pegar a firma aí para manter o time na Série B. E falando aí, Elci, do seu time, né, de Mercedes, o que você destaca para ter chegado nessa final, né, a união do grupo, algum jogador que destaca, o veterano como você, esse aqui já é veterano, Elci, já joga o time veterano há muito tempo, né? Já é veterano, ainda passagem por time como Pedro Morro de Nezinho, Pedro Morro foi ter uns 4 ou 5 anos, né? Foi 5 anos. 5 anos de Pedro Morro de Nezinho, dá para você aí? 5 anos vestindo a camisa do Pedro Morro de Nezinho. Tem a final de 2013, Pedro. Jogou a final de 2013. Perdeu para o Ajax na final. Perdeu. Isso, eu lembro, isso mesmo. Torra jogou 2013 a final, né, contra o Ajax, que perdeu para o Ajax no final. Então tem história no futebol tecnovense, meu amigo aí, Elci, viu? Já com a grande história do futebol tecnovense, né? 5 anos de um grande clube. A quem eu mando meu abraço aqui, um clube enorme do futebol tecnovense, que é o Pedro Morro de Nezinho. Camisa pesada, merece o nosso respeito. Então, ele jogou 5 anos com o Pedro Morro de Nezinho, subiu para a Série B junto com o time da Lagoa do Novilho, agora subindo de novo com o time de Mercedes. E o que você destaca em Mercedes para ter conseguido acesso esse ano, que não é fácil? Eu assisti os jogos da Série C, nada fácil, Elci. Ô Pedro, primeiramente agradecer a você pelo espaço e agradecer também à Secretaria de Esporte pelo trabalho que eu venho fazendo aí, né? Pela força do meu amigo Delci também, que eu sei que faz parte. E o pessoal da rádio também, para dar esse apoio, de espaço para nós aqui, né? Senão nós não estávamos aqui. É em questão do time da Mercedes, Pedro. O time, a gente teve uma molecadinha lá muito interessada em jogar, né? E aí chamou eu com um veterano lá, eu não pensei duas vezes para assinar, entendeu? Porque é um time assim que é perto de casa e sempre eles batiam atrás, me chamavam e de repente já tinha assinado. E esse ano tem uns primos lá, um abraço para eles lá, que. Fez minha cabeça e fui para lá, mas tô muito feliz por estar lá, viu? Eu cheguei num time assim, que do nada eu cheguei e tomei conta e já era, entendeu? Mas eu sempre brincava um torneizinho mais eles, mas não é aquela garra que a gente tinha, né, dentro de campo. E o mesmo mostrou para mim que eram as pessoas que a gente pode confiar, viu? Mercedes em primeiro lugar. E um abraço também para o pessoal da Lagoa do Novilho aí, que com certeza está ouvindo a gente aí. Segura, não deixa o time cair, não, que eu não vou voltar lá, não. E um abraço para a galera do Pé do Morro também, que eu passei por lá domingo, gostei do futebol e qualquer coisa eu tô lá, sou de casa.
Marivaldinho aí, um abraço. Ó, o recado aí, Jairzinho, Miranda, abraço pra vocês. Lagoa do Nuvi, nossa audiência é muito boa lá. Olha o Cid dizendo aí, viu? Deixa cair que ele não vai subir de novo, não, viu? Quem sabe, né? Segura a peteca aí. É isso aí, Pedro. Segura no freio, não deixa não. Vamos jogar a bola. E falando do time de Mercedes, tem um time mesclado de jogadores experientes, né? Como você hoje é um veterano, mas surgindo um molecadinho bom de bola lá. Ô Pedro, tem uma molecadinha lá, tira o chapéu pro molecadinho. Molequinha tudo talentoso, véio. Molecadinha entra de baixo mesmo, não afasta. Moleque bom de bola. Tô muito satisfeito de estar no time deles ali, viu? E joga numa garra tremenda. Uma garra. Né? Um abraço pro meu amigo Natalino aí, que tá, acho que tá trabalhando nesse momento, mas tá frito pro jogo daqui a pouco. É isso aí, aí é o Ciro. Não vou citar nomes dos jogadores de Mercedes para não esquecer de nenhum, né? Senão eu vou falar assim: ah, Pedro elogiou só um jogador e deixou o outro lá, mas tem uma molecada boa de bola lá. Alô, Belzinho, os dois times, Pedro, que subiu para a Série B é merecedor. O time do Cambaitó, 3 anos batendo na trave. E esse ano conseguiu acesso para a Série B, isso é verdade. Né? Como o Aleito já tinha dito para a gente aqui, o Cambaitó vem batendo na trave há muito tempo. E Bel confirmando aqui, 3 anos que o Cambaitó vem assim, vai, não vai, dessa vez conseguiu, não é? E importante mesmo para a comunidade de Cambaitó e aquela comunidade vizinha também. É Newton, a Newton Neves. É, boa tarde, meu amigo, para você, obrigado. Boa tarde, meu primo Pedro Silva. Olá, Eliseu, obrigado. Um abraço para você, João Paulo Matias. João Paulo Matias é da Escola Agrícola. Hoje tem grande final, verdade, João Paulo? Boa tarde para você também, obrigado pela companhia aí na nossa programação. Pode ir para o WhatsApp da rádio também. É... Vamos lá, seguindo com a nossa programação aí. Agora falo com o meu amigo lá do Cambaitó, o Adailton. Né, Adailton, que é... não é surpresa o Cambaitó ter conseguido o acesso. Já entrou, na minha opinião, alguns jogos que a gente viu, já entrou como favorito. É, vinha voando mesmo. Eu até achava que conseguia passar do Bela Vista um pouquinho mais fácil, mas Bela Vista deu um trabalho tremendo para o Cambaitó, viu? Deu um trabalho e vem invicto, é isso? Sim, com certeza, vem invicto. O Cambaitó vem invicto, não perdeu, só teve empate com Bela Vista. Com Bela Vista e passou nos pênaltis, né? Então, uma campanha merecedora mesmo, né? 3 anos batendo na trave, reforçou para esse ano ou é vem com o mesmo timinho de sempre batendo na trave? Pedro, por incrível que pareça, esse ano a gente estava com um elenco nosso mesmo, sem ninguém de fora, e acabou que deu certo, graças a Deus. Olha aí, tá vendo? Só a comunidade mesmo ali uniu. Só a comunidade. Olha só aqui. O jogador nosso mesmo. Olha que bom, tá vendo? Só a comunidade unindo ali, jogadores do lugar e conseguindo acesso. Parabéns para a equipe do Cambaitó. Tem algo que você destaca lá no Cambaitó para ter conseguido acesso? Né? A união do grupo, a força do grupo, os jogadores jovens. Né? É mesclado também, viu? O time tem uns jovens, uns veteranos no meio, mas com molecada boa de bola também o Cambaitó. Time bom do Cambaitó. Pedro, é o seguinte, a gente lá é um elenco que realmente tem sua vontade, mostra o prazer de jogar bola, entendeu? Aí agarra mesmo o elenco inteiro. Tá de parabéns. É isso aí, meu amigo Adailton, obrigado mais uma vez aqui pela presença. Né? Cambaitó também há muito tempo que não joga. Cambaitó, acho que é a primeira vez que chega à Série B, não é? É, a gente já tá na Série B, aí caiu pra Série C. Então já jogou a Série B? Já jogamos sim, com certeza. Ah, jogou a B, caiu de novo para C, agora conseguiu voltar. Agora conseguimos a Série B. Isso aí, é interessante demais. Bom dia, Lulu, Cambaitó, nosso orgulho. Luluzinho mandando aqui, Cambaitó, nosso orgulho. É Newton Neves de Oliveira, bora Cambaitó. Valeu, Newton, obrigado pela companhia também. Aí os torcedores do Cambaitó entrando no nosso YouTube e assistindo a gente lá na TV. Tá em casa lá, Adair, o pessoal do Cambaitó assistindo a gente lá. É, aí vocês estão ansiosos demais, tá? É isso aí, pode mandar um abraço para quem você conhece, tá? Para os seus amigos do Cambaitó e região. Não, um abraço lá para a galera lá e vamos que vamos para mais tarde. Isso, preparado, vamos concentrando, né? Concentrando aí, pega um pouquinho leve no rango, que daqui a pouquinho tem que correr os jogadores. Beleza, Delci, o que você acha das duas equipes aí? Segundo, a gente tem as informações aqui, que foi merecedora o acesso aí, né? Com certeza, fez um futebol bonito. Eu assisti muito o jogo de Mercedes, um pouquinho mais do que Cambaitó, por causa da localidade, né? Mercedes estava jogando mais próximo. É. Dois parabéns por isso, por estar nesse acesso. Merecido, a região lá representa muito bem aquela localidade. Então, meu amigo aqui, assim, é veterano, qual reforçou aquela equipe lá e deu prazer de estar disputando a final hoje. Agora o Cambaitó eu conheço como uma palma da minha mão, né? Como a Dailton falou, esse ano, por questão de reunião e muitas coisas para fazer, não acompanhei tanto o Cambaitó. Mas eu já tinha ciência do Cambaitó, porque eu conheço todo mundo, sei a posição de todo mundo que joga. E eles, por incrível que pareça, esse ano eles
eles mudaram algumas posições no elenco, né? Mudaram de posição, de goleiro, o goleiro voltou, que era branco antes, hoje já coloca o menino molequinho lá, Gilcim, né? E aí eles mescaram, pegaram algumas da comunidade que não jogou e colocou e reforçou o time e veio jogando alguns torneios. Antes, eles jogam lá junto, então já conhece a linguagem um do outro. E aquela união, como a Dayuto falou, é primos, é amigos, e isso joga com amor na camisa, amor no lugar. E assim, e se um xingar o outro é perdoado, porque é de sangue um com o outro, né? Então, assim, parabéns ao Cambaitó, vi jogando também com Bela Vista ali. Teve um pouquinho de dificuldade mesmo, mas creio que a ansiedade também, eu creio que o jogo da semi é mais difícil do que até mesmo a final. A semifinal é complicado. Hoje a final aqui todo mundo só vai para premiar a cereja do bolo, é hoje ser campeão, mas o objetivo deles foi o acesso. Então hoje eu creio que joga mais tranquilo, mas porém assim com um foco mais de não ter aquela responsabilidade tanto de dizer assim, nossa, será que eu estou na porta para poder chegar ao acesso e não conseguir. Então assim, hoje vai atrás do troféu e do prêmio, né, que eu creio que o churrasco quem ganha é maior, né? Quem com certeza, ganha hoje, R$2.000 de premiação. R$3.000 de premiação hoje, né? Dois em primeiro e 1.000 em segundo, né? Mas assim, Pedro, voltando assim, é o que nós falamos a semana passada aqui, Tinella, com o qual eu mando um abraço aqui, né? Estava semana passada, brilhantou esse programa, como sempre. Nós sempre dizia, né? Que a Série C é muito importante hoje, como você falou, no campeonato, a qual dá uma alegria imensa para as comunidades desse acesso da Série C para a Série B. E fica muito gostoso. Tanque Novo de parabéns, mais uma vez, orgulho de ser Tanque Novense. Beleza, minha gente, é o nosso programa Esporte na Veia, ao vivo para você no rádio, também na TV, aí, na nossa Cultura FM aí no YouTube. Você pode estar entrando em contato conosco aí, certo? E a gente com apoio especial aí da Big GT Suplementos e Materiais Esportivos. O que você precisa, você encontra na Big GT Suplementos. Olha, você vai encontrar lá chuteiras, caneleiras, meões e muito mais, camisa do seu time preferido, bolas, troféus, tudo isso na Big GT Suplementos e Materiais Esportivos do meu amigo Giovanni, que sorteou no sábado passado aqui pra gente, né? Um par de caneleira e de meão também. E vai vir próximo sorteio com certeza, né, Giovanni? Abraço, meu garoto, tudo de bom pra você, sucesso, né? Jogador também de Série A, grande jogador Giovanni. Com você também no apoio especial da pomada Nova Mistura, a pomada que vem revolucionando, trazendo muito mais saúde para vocês, atletas aí. Eu, sendo você, colocava na sua mochila uma pomada Nova Mistura para você ter muito mais tranquilidade na hora que levar aquela pancada, o desconforto no músculo aí. Faço uso massageando com a pomada Nova Mistura. E meu amigo Evilásio Edilásio da Pontual Autopeças, apoiando o Esporte Tanque Novo também. Vila Edila, um abraço para vocês, Pontual. Só entrar em contato para o que você precisar aí. Vamos aqui mandando mais abraço para o nosso povo ligado nas YS528 e no nosso canal do YouTube. Eu quero mandar uma boa tarde especial para o meu grande amigo Ney Barbosa. Grande final, Pedro. Parabéns aos dois times. Manda um abraço aí para a galera do Bela Vista. Terminou invicta também. Verdade, viu, gente? Que campanha fez o time do Bela Vista esse ano também. E deu um trabalho tremendo para o time do Cambaitó, o Bela Vista. As duas equipes que muita gente citava como favoritos, né, ao título aí, mas se enfrentou logo na semifinal e um teve que ficar para trás, que era Bela Vista e Cambaitó. Duas grandes equipes, né, que esse ano disputou a Série C. Cambaitó e Bela Vista, vai dar trabalho para muito time aí, né, e vocês também, para esses times que vêm de Série B aí. Pode ter cuidado que os times são bem treinados, jogam muito bem. Eu assisti alguns jogos e vi isso aí. Abraço, Ney. Muito bem, Bela Vista. Abraço para vocês aí. Zé Newton, é hoje Cambaitó, pronto para a final, vamos que vamos. Valeu, obrigado, Zé Newton. Ivaneide Costa, meu abraço para você. Daqui a pouco o couro vai comer, verdade, viu? Parabéns para os dois times, é isso aí. E Nilton também dizendo parabéns para os dois times. É verdade, parabéns para as duas equipes. Já conseguiu o mais importante, eu acredito que seria o acesso para a Série B do futebol daqui do Vence. Mas o título é bom demais, né, gente? Levantar um troféu, não tem coisa melhor, né? Ser campeão, vibrar com a sua torcida, chegar na comunidade com um troféu de campeão. Gente, isso é maravilhoso, não é? Vamos colocar para tremer lá a comunidade. Ô, Cambaitó, ô, Mercês. Os dois vão ter festa, com certeza. Os dois vão levar troféus, mas o troféu de campeão vai para uma dessas comunidades. E com certeza já deve ter encomendado aquela carninha para o churrasco, né, Elci? Tô vendo dizer que tem, né? Cambaitó também já deve ter, tá preparando o churrasquinho para a turma, né? Merece mesmo. Aparecido Souza Ferreira, boa tarde para você também, Tete, obrigado por estar ouvindo a gente, né? Deixa eu ver mais quem mandou aqui. Alô, rapaz, parabéns aqui para os dois times, Pedro, um abraço. Pedro Silva, meu xará. Alô, xará, Pedro Silva, deve ser do Murici,
Pedro Silva tem o do Murici, tem outro, né? Tem dois Pedro Silva aí que jogam futebol. É Pedro do Murici, né, Pedro? Abraço, meu xará, velho retado, bom de bola aí, né, velho? Aí joga com maestria, joga muita bola, Pedro. Forte abraço, meu garoto. Boa tarde aqui, meu. Boa tarde, Pedro, para meu amigo Torrador, grande jogador aí. Valeu, abraço, meu amigo. Obrigado pela companhia de vocês aí. Aparecido, falando que está sendo para Mercedes. Vamos que vamos. Aparecido de Mercedes. Aparecido, um abraço para a galera de Mercedes, mandando aqui. Manda um alô, Pedro, para a galera da Vereda Funda também aí. Infelizmente, nós não conseguimos conquistar o objetivo. Verdade, não deu para a Vereda Funda dessa vez, não é? Mas tente para o próximo ano, não desista, não. Vamos que vamos aí. Galera do Vereda Funda, boa tarde para vocês também aí. Abraço para todos que estão sintonizados no nosso programa aí. Muita gente, graças a Deus, chegando no nosso canal do YouTube. Esse mesmo, a gente começa devagarinho e vai pegando credibilidade, o nosso povo abraçando aí o nosso programa Esporte na Veia. Grande final hoje e ao vivo. Vou ter a parceria hoje do pessoal da Web TV L10, que eu mando um abraço também lá de Botuporã. Vem fazer a transmissão hoje da final do campeonato e me fez o convite para ser o narrador da partida de hoje. Obrigado mais uma vez pelo convite, Web TV L10. Um abraço para vocês. Tamo junto. Né? Sempre que precisar de alguém para comunicação do esporte, eu estou por aqui. Né? Cabendo espaço aí, pode convidar que Pedro Silva está à beira do campo, mandando ver. Um abraço para vocês. Alô, Bob Marcos do Manuel Correia, boa tarde para você, meu amigo, na escuta do nosso programa também, obrigado pela companhia. Boa tarde, Pedro, sou Eliana, eu estou aqui no Cambaitó assistindo vocês. Valeu, obrigado, boa tarde para você e para sua família. Muito obrigado por estar acompanhando a gente na sua TV, lá na comunidade de Cambaitó. Valeu, Eliana, você e sua família, receba o nosso abraço. Vamos então falando de Série A do campeonato, Delci, né, nosso comentarista. Para a gente ser breve nos nossos comentários hoje aqui, falando da Série A do Campeonato de Futebol Tecnovense, que teve rodada, tivemos punição mais uma vez, infelizmente isso acontece, né? Tivemos o Murici com a perca de dois mandos de campo, acho que não é o desejo de nenhum árbitro punir ninguém, nem da secretaria punir ninguém, mas às vezes acontece esse tipo de coisa, né? A gente vê aí que alguns jogos, né, tem alguma invasão de campo, segundo o que o relator foi isso mesmo, né? Que ameaçaram o árbitro, teve uma pequena invasão de campo, uma ameaça com o árbitro, e aí Murici que sofreu com isso. Eu sempre falo isso aqui para as torcidas, terem um certo cuidado na hora de comemorar, do que vai falar, não pode agredir ninguém, nem verbalmente, Delci. Se o árbitro relatar que ele foi agredido verbalmente, levou ali qualquer empurrãozinho, aí o bicho pega para o lado da torcida e do time. Mas quem mais toma prejuízo é o time da comunidade. Murici tomou prejuízo, ficou perdendo mais dois mandos de campo, praticamente não vai jogar em casa na primeira fase mais. Verdade, Pedro. Infelizmente, né? Até pra gente que mora ali perto, sempre um jogo ali na casa faz com que a gente tá mais próximo para estar assistindo. É como eu estive lá, no decorrer do jogo não vi nenhuma polêmica por parte do árbitro, enfim. Mas foi o que eu vi relatado na sombra, não vi agressões, não vi nada. Porque também na hora que acabou o jogo, todo mundo entrou dentro do campo, mas o que vale é o relato do árbitro, né? Então, assim, eu não vi o que aconteceu realmente na comunidade. O árbitro colocou... Porque, assim, eu acho que até xingar o árbitro, Pedro, pular de fora, você estar fora da corda, xingar o árbitro, torcedor, isso, aquilo, outro, faz parte do futebol, desde que não tem racismo, né? O racismo hoje, você sabe que é muito prejudicial. Mas, assim, quando você entra dentro do campo a partir dali, aí já fica como se fosse uma agressão. Foi o que o árbitro colocou. Não vi, né? Não vi lá... o acontecido, mas o que vale é o que colocou na suma e a secretaria foi lá e puniu. Então, assim, talvez isso sirva de alerta para muitas equipes, ter mais um pouco de cuidado, porque a secretaria não está de brincadeira. Então, ele está colocando o pé da letra mesmo e, assim, quem não querer prejudicar a sua equipe, que isso já sirva de uma lição, né? Já sirva para um espelho para as outras equipes ver que no primeiro e na segunda rodada a secretaria já puniu uma comunidade, porque de certa forma é uma comunidade, né? Que a comunidade fica sem ter o jogo na em casa, é o time e a comunidade. Então tem que pensar antes, acho que a paixão, o amor é tanto que acaba sendo a gente falando besteira. Então é bom a gente pensar antes, porque o Zarpo está colocando na súmula mesmo, sem piedade. Verdade, então punições vão ter sempre, temos que ter um certo cuidado com isso. Olha o pessoal bombando aqui agora no nosso YouTube, muitas mensagens chegando ali, né? Abraço para esse povo, eu mando daqui a pouquinho, gente. Alô, meu amigo Jânio, né? O Jean, já de Filho de Gildete, lá da Lagoa Redonda, né? Pessoal da Lagoa Redonda aí. Alô, Jânio, boa tarde para você, meu amigo, para o Chuta, lá no Bar do Chuta. O pessoal tá ligado com a gente lá, eu sei, no Bar do Chuta, mandando alô, Pedrão, o programa tá top demais, parabéns para as duas equipes finalistas que vençam o melhor. E manda um alô para a galera da Lagoa Redonda, a galera que está aqui no Bar do Chuta.
Valeu, Chutinha. Forte abraço para você e toda a equipe aí que tá com a gente aí. Obrigado pela companhia. Alô, Cid e seu Chico, Cidão, né? Nosso amigo Cido, grande jogador também. Esse ano acredito que ele vai disputar pelo Manuel Corrêa Futebol Clube, mas ainda está em São Paulo, né, Cidão? Boa tarde, Pedro, um abraço para todos e tô ligado aqui em São Paulo. Manda alô para toda a minha galera do Manuel Corrêa e parabéns para os finalistas do campeonato hoje da Série C. Valeu, Cido, boa tarde para você, meu amigo, obrigado pela companhia no nosso programa também. Então, Delcinho, como a gente estava falando, e fica à vontade vocês também, viu, o Adailton e o Elci. Se tiver alguma opinião, pode falar. Alguma opinião, pode falar para a gente também. O que vocês viram de algum jogo, pode mandar para a gente. Eu acho que esse jogo ficou um pouquinho nervoso, que não era o resultado esperado para o Murici. Jogar em casa, contra o Jacaré, esperava um resultado melhor e não aconteceu, Delci. Como eu falei no outro programa, Pedro, o Murici tem uma grande equipe, falta mais peça para o Vim. Tem um grande goleiro, começa do grande goleiro. O Murici jogou limitados. A gente sabe que se o juízo fosse mais autêntico, tivesse mais próximo do lance, podia ter perdido um jogo, porque ficou interpretativo um lance, né, de pênalti, ficou aquele que foi e que não foi, mas enfim, o Jacaré perdeu muita oportunidade, e coisa que Murici não costuma perder esse tipo de jogos em casa, né? Apesar que a gente sabe que o Murici começa meio devagarinho, vai ganhando fogo, e vai, chega onde sempre chega, né? Sempre assim, né? Sempre assim, ele, pé do morro. Com essa cautela sempre chega toda. Com essas manhãzinhas no começo, mas é uma grande equipe. Mas o que eu vi lá, que o Jacaré, como eles da comunidade sabem disso, que o Jacaré jogou muito. Muita bola, mesmo, falando muita mesmo. Bola. Jogou bem. Jogou e teve chance e não aproveitou. Talvez, é isso que eu falo, o Murici não teve a chance de aproveitar e vai crescendo na partida. Como o Jacaré teve, e aí a chance não matou, possa ser que isso venha pecar lá no final. Então, o campeonato é assim, é pequeno, tempo, é 7 jogos. Então, quem achou chance, põe para dentro, porque é a oportunidade, ela passa. E aí vem as consequências, né? Também já falando, Pedro, teve outro jogo que eu assisti, que foi Curral em Real. Foi um isso, grande jogo. Esse jogo aí. Né? Foi um grande jogo. Vocês estavam lá? Não. Então, fala desse jogo para a gente. Já estou com o microfone aqui, aproveitei e falar. Foi um grande jogo. Real realmente jogou melhor o primeiro tempo. Não teve, assim, grande chance de gol, não teve. Mas atacou mais, jogou mais. E o segundo tempo, com certeza, o Corralinho jogou bem mais e mereceu a vitória. Então, teve uma arbitragem boa, né? Um rigoroso mesmo. O Carequinha lá apita muito. Inclusive, expulsou o Lúcio lá. Na hora que comemorou o gol, já tinha amarelo, tomou reclamação no banco. E como ele saiu para comemorar o gol, tomou o segundo amarelo e foi expulso. Então, que a pessoa que estiver ouvindo aqui, serve também. Eu não sabia disso, que o atleta comemorar dentro do campo vai tomar amarelo. Então, branco também tomou amarelo, que o Carequinha deu. Agora, eu queria deixar bem claro aqui para a secretaria que usasse o mesmo critério. Porque eu vi lance também que, inclusive no Manuel Corrêa, a gente comemorou e não tomou cartão amarelo. Que foi o mesmo hábito do Murici. Eu disse então, isso aqui no programa passado. E eu queria que a secretaria, eu queria que a secretaria falasse, olha, gente, chama os árbitros, o critério vai ser para todos. Pronto. E não é a secretaria também, que a arbitragem é outra. Porque se a secretaria tem um dom de reunir com os árbitros, ó. Entendeu? É nosso amigo Tampinho, que é o diretor da arbitragem. Né? A arbitragem já está. Né? Então, mas de certa forma, tem um regulamento, então assim, eu queria que reunisse e falasse assim, coloque em critério, passa para todos os times e usa, porque senão fica assim, por que a gente não tomou uma... entendeu? Se é lei, para todos, né? Que eu não acho nada demais. Agora, eu só não quero assim, que tire o prazer da torcida comemorar. Eu acho campo aberto, Pedro, se agora tiver agressão, quem paga quem fazer agressão? Porque perde até o foco. De uma comunidade estar ali e não comemorar. No impulso, entra mesmo. Agora, tem agressão? Tem. Puninho, a secretaria está fazendo o papel certinho. Verdade, essa é a minha opinião. E está fazendo um bom trabalho até o momento. Está fazendo um bom trabalho. Tem dúvida no pênalti ali. Tem dúvida. Gente, é ser humanos e há erros. Com VAR, todo mundo está vendo, tem erros. Então, até agora, eu sou bem crítico a árbitro. Não estou aqui criticando. No momento, não. O dia que merecer, eu vou criticar. Pode ter certeza disso. Pronto. Entenda, e vocês torcedores entendam que pode comemorar, mas como está no regulamento, toma essa cautela. Né? Igual o Delcy disse aqui, que né, seria lindo se todo mundo pudesse vibrar, gritar, mas dentro do campo também não está permitido. Né, Delcy? Para esse campeonato, vamos ter um certo cuidado com isso.
né, para que o pessoal não entenda que a gente está falando assim, não, vamos comemorar e vamos não. Tem que ter uma certa cautela aí, porque algum ato põe na súmula e o seu time é punido com isso, você vai ser expulso, e você é atleta que entrar no campo. Técnico, jogador, sim, fica sim, no banco de reserva, pode pular lá, sim, pula sim, no banco. Sim. No banco de reserva, pula, vibra, zoa, mas não entra no campo, não. A torcida, ela entra para comemorar, para abraçar o seu jogador. Eu acho que naquele calor não tem como se segurar. Difícil. Sei lá, abraçou seu jogador, seu atleta, comemorou, sai dois minutinhos ali, um minutinho, ou 30 segundos, não atrapalha a partida, eu acho que até é válido. Mas se a pessoa foi lá, passou o sabão na cara do jogador, falou com o juiz, apontou o dedo, eu acho que isso não está certo. Então, comemore de uma forma diferente, de uma forma positiva, para que não prejudique a sua comunidade. Isso é muito ruim, porque a gente só tem 4 jogos, outros têm 3 jogos, então é muito pouco, e há despesa também, de certa forma, né? Tem uma despesa para deslocar, de para jogar fora de casa, e o campeonato demora, agora foi um pouco menos, mas é de ano em ano, então assim que as pessoas pensem antes de prejudicar a sua comunidade. Isso aí, Delci, obrigado pelas palavras, falando bem do jogo aí entre Curralinho e Real, clássico do futebol tequinovense. Alô, Laurinho Macedo, meu querido Laurinho Macedo, do Serrano. Eu tô de novo de Serrano aqui, sempre. Serrano Futebol Clube, aniversário do Serrano hoje. Parabéns para essa galera top do Serrano aí lá em Osasco. Alô, pessoal do Serrano, um abraço para vocês aí, viu? Laurinho Macedo, grande parceiro da gente, viu? Alô, Laurinho. Pedrão, tô mandando as camisas para você. E, rapaz, manda aqui para me sortear no programa. Valeu, Laurinho Macedo. Um abraço, garoto. Sempre apoiando o nosso programa também. Genilson Costa, fala, Pedro, que é galego eletricista. Vai ser um jogão, estarei lá junto com a galera do Cambaitó. Um grande abraço, nós estamos lá. Valeu, galego eletricista. Meu boa tarde para você também. José Costa Neves, popular Bidé. Abraço para você, meu garoto. José Neves, obrigado pela companhia. Sou do Cambaitó, mas estou em São Paulo torcendo para o Cambaitó, para ser campeão. É isso aí. Valeu, José Costa Neves. José Neves, ligado conosco lá. Forte abraço. Um abraço, Pedro, para a galera de Lagoa Clara e Cambaitó. Ivaneide, obrigado, Ivaneide. Ligado conosco aí. Valeu, Laurinho Macedo. Obrigado, meu garoto. Forte abraço aí. Vamos ver quem está no nosso WhatsApp aqui. Boa tarde para a galera do Tamboril. Grande jogador aqui, Maicon. Vamos falar desse jogo agora, viu, Maicon? Que você fez um desfilou em campo, né, cara? Nosso amigo Maiquinho do União Tamboril. Vai jogar assim mais adiante, viu, velho? Né? Tem que rasgar elogios mesmo para quando a gente ver um futebol bonito, não é? Merece o nosso elogio. Nosso amigo Torra estava lá comigo, Gael. Se assistiu esse jogo, pode falar um pouquinho também dessa partida. Rapaz, quem diria... Tamboril meter 4 para cima do Gaspar, Elci. Então, Pedro, é um jogo que a gente assistiu de perto, você estava lá. Foi um jogo muito... Começou obrigado, né? Mas depois o moleque entrou lá e fez a diferença. Maiquinho, você é o cara. Joga muito, em alto nível, e tem tudo a crescer no campeonato, tem que novo esse ano, viu? E outra coisa que eu queria falar, Pedro, a respeito do que o Delci falou aqui do Jacaré. Moço, eu assisti o jogo do Jacaré, o primeiro jogo contra as carreiras. Eu acho que o time que vai enfrentar o Jacaré e qualquer time vai ter dificuldade. O time tá bom, o time não erra. Só foi 2 errinhos que o Silva mexeu lá, que saiu o gol, os 2 gols. Mas o time Jacaré, quem for jogar contra eles, vai sofrer. O time é bom. O time não baixa a cabeça para ninguém, não. E não para, não, viu? O time Jacaré esse ano é dificuldade. Quem for lá e fora também. Pode até não classificar, entendeu? Mas eu vi o jogo, eu gostei. É difícil. O time que vai jogar contra o Jacaré não vai achar moleza, não. Fica pensando que não tem jogador de nome que não vai, mas o time está bem montado. Um abraço para o Silvan aí. Queria mandar um abraço também, Pedro, para a minha família lá em Lagoa da Cor, meu time Nova Geração, que eu tenho um time também, viu? Tem uma molecadinha aí que o ano que vem, que foi em Deus na Série C, eu quero eles trabalhando com nós aí. E um abraço para eles aí, embora crescer. Isso aí gosta do futebol demais, é amante do futebol, né? E ainda falando sobre esse jogo de União Tamboril e Gaspar, foi um jogão de bola. Muita gente, Emanuel, correu assistindo essa partida, né? União Tamboril, primeiro tempo, um jogo igual, né? Primeiro tempo, um jogo pau a pau. E no segundo tempo, o Maiquinho deu fez uns 2 golaços lá logo. Maiquinho, né, deu 2 arrancadas lá, que largou logo o time todo para trás, pronto. Moleque tá numa força, na vontade de jogar futebol. É bom você ver alguém assim no futebol daqui no Vence. O Maico tá sobrando, voando, jogando muita bola. Ele mostrou domingo como é o potencial dele, né? Mostrou que o homem é criatório e o homem faz gol mesmo. Não adianta. Se 3 gols. Faz, ele entra mesmo. Um hat-trick em um jogo não é para qualquer um, né, cara? Tem que ser, né, ainda mais diante de um grande time do Gaspar, que tava bem montado o time. Mais outro jogo pra gente falar aí, né? Juventude e Carreiras também deu goleada para um time vizinho seu lá do Bom Sucesso, né? Não é, Laído? Bom Sucesso é verdade, ali da região. Bom Sucesso tomou em casa, né? Bom Sucesso está próximo da gente lá. É um time também que subiu, acho que tem uns 3 anos, mas já vem aí lutando aí.
lutando para se manter, né? Como teve ano passado. Esse ano o time do Bom Sucesso, na minha opinião, é melhor do que o time do ano passado. Eu vi o time do Bom Sucesso, assisti amistoso, vi o time do Bom Sucesso jogando, tem um elenco melhor do que o do ano passado, não é? Ninguém esperava que Carreiras fosse lá e desse uma goleada. Outro time forte também, viu? Juventude Carreiras. Juventude Carreiras está com uma molecada aí também que está voando, viu? Está voando mesmo e jogando muito, correndo bem, fazendo os gols. Se dá uma brechinha, eles vão fazer. E voltando a falar do time do Muricy, eu não vou opinar sobre a punição, que eu não estava lá no momento, mas o que quem perde é só o time, a comunidade, porque, igual o nosso comentarista Delci falou, se tiver um jogo próximo ali, é bom para todo mundo, que quem gosta de futebol vai assistir. E como essas punições acontecem, acaba ficando difícil para a galera ali vizinha, vai acompanhar o jogo, que é mais difícil. Isso é verdade. A região toda perde, né, Dailton? Com certeza. Bem colocado. É, palavras sábias, isso é verdade. Quem perde é o povo. Na região é torcedor que perde, jogador para ter que deslocar, fretar ônibus, aquela correria danada. Não é? Outro jogo que tivemos, Manuel Correia. Não assisti esse jogo, não estava presente, Manuel Correia e Tijuca. Né? Já era esperado, acredito, uma vitória do Manuel Correia. Né? 2-0 para cima do Tijuca, que Tijuca vem de um empate, de uma derrota, mas é um time firme também. Tijuca não dá moleza para ninguém. O time da Tijuca joga sólido, né? É um jogo firme aí. Ah, alguém falou, Tijuca, será que tem time para a Série A esse ano? Montou o seu time e está disputando. Parabéns à equipe do Tijuca também. Vamos, vamos ver como é que vai ser até o final do campeonato. Alô, Alexandre do Doce. Boa tarde, Pedro. Estou aqui ouvindo o programa. Um abraço para você, né? Para todos aí no programa. Alexandre do Doce, meu boa tarde. Obrigado pela companhia no nosso programa também. Boa tarde para a galera do Tijuca, Pedro. Parabéns aos finalistas da Série C. Meu amigo Gilmar de GG, acaba retado aqui. Não jogou domingo não, Gilmar? Gilmar não jogou não, né, Delci? Gilmar não jogou não, rapaz. Ah, rapaz, está explicado aí. A zaga sem Gilmar ali fica difícil, hein, Delci? Sem Gilmar no Real ali. Veterano Gilmar, experiente. Gilmar, né? Ainda faz muita falta no Real, é, viu? É verdade. Experiente, joga com experiência, né? Com a cabeça. Boa tarde, Geusa, lá na comunidade de Carreiras. Abraço, minha amiga Geusa. Boa tarde, Pedro, na escuta do programa. Alô para a torcida das Carreiras. Abraço, Geusa, Laz, todo o pessoal de Carreiras ligado conosco. Muito obrigado pela audiência. É, alô, Pedro, fez 3 gols, pede música, hein? É verdade, Maiquinho. Tinha esquecido isso, né, Tiago? Alô, Maico, pode mandar a música que você quer, meu querido. Vamos tocar no final do programa. Até bem lembrado aí, viu? O nosso programa desde o ano passado tem isso. Fez 3 gols, tem direito de pedir uma música. Maiquinho, manda no meu zap, ou no zap da rádio aí, qual é a música que você vai preferir no final do programa. Fala, Delci. É bem lembrado, Pedro. É lembrado essa tocar a música aí, é muito bom. Muito bom, mas merece. É um craque. Vi jogando também no... em Papagás, e ele é aquele cara, não chega, fica alguma coisa, não quer nada, e quando ele dá aquela arrancada, é o bote certo. Então, Marquinhos, você tem que ficar muito atento com ele, e assim, é um prazer, né, a gente ter um jogador igual o Marquinhos e tantos outros aí no nosso município, que abrilhanta o nosso município. E assim, só lembrando, Pedro, também para as duas torcidas hoje, que também mantém um pouco a calma, que a punição serve para todos, que daqui a pouco já começar na Série B, no campo do adversário, isso, né? Isso, bonito para o ano que vem. E assim, eu quero mandar também, já aproveitar, um abraço para a equipe de todos vocês lá do Mercedes, parabéns. Para o Cambaitó também, um abraço a toda a galera, parabéns. Tamo junto, é uma galera fantástica. E também a minha comunidade com Corralento, enfim, todo o município, em geral, que acolhe Delci como um amante do futebol. Então, assim, é um prazer sempre estar fazendo parte dessa equipe junto com o Pedro aqui, falando do esporte, é a minha paixão. E se eu pudesse, Tanque Novo, assim, era mais e mais ainda. Mas eu fico muito feliz, em vista que é os outros municípios, Pedro, a qual eu trabalho em vários municípios apitando jogos. Então, assim, ninguém chega aos pés de Tanque Novo com trancos e barrancos, com dificuldade, com defeitos que todos têm, com crítica. Mas, graças a Deus, Tanque Novo é além de qualquer outro município, circo vizinho. Beleza, Delci. Alô! Alô, meu amigo aqui, Gidelson. Boa tarde, Pedro. É Gidelson. Os parabéns para as duas equipes aí finalistas. Manda um abraço para a galera do Manuel Correia, para o meu amigo João da Jacinta. Valeu, Gidelson. Boa tarde para você e para a sua família. E boa tarde para o amigo Joãozinho da Jacinta, amante do futebol também. Jogou muita bola, João da Jacinta. Abraço, meu garoto. Charles mandando boa tarde aqui. Meu amigo é o Si Torra. Fala para ele aí, Pedrão, que eu gostei demais da camisa. Charlão. Valeu, Charles. O Torrador mandando um abraço aí. Um abraço para Charles, lá na casa de Tia Arlinda. Charles, Tia Arlinda e tio João. Meu amigo professor Newton. Abraço, Nilton. Obrigado, Newton. Tá ligado com a gente lá, ouvindo a gente na zona rural. Abraço, meu amigo. Né?
Charles mandando um abraço para todos e que está ouvindo a gente também lá. Valeu, Charles. Né, árbitro também de futebol, Bandeira, sempre participando. Né, ex-jogador, jogava muito futebol também no time do Manuel Correia, Charles. Né. Alô, meu amigo do Olho d'Água, Zé Padre. Programa tá show, Pedro. Canal Olho d'Água Rural na cobertura do Campeonato Municipal de Tanque Novo. Isso aí. Vamos lá, canal Olho d'Água Rural. É importante ter pessoas filmando ali mesmo, né? Mandando para quanto mais divulgado o nosso campeonato, melhor ainda. E Olho d'Água Rural faz muito bem isso. Fez muito bem no campeonato passado. Vamos para esse ano. Vamos para a lida. Big GT Suplementos Materiais Esportivos também, com meu amigo Giovanni, top demais. E Pomada Nova Mistura, top das top aí. Alô, Juliano Bonfim, olha a gente aqui com 48 pessoas simultaneamente aqui, 50. Muita gente já na sua TV em casa acompanhando aí. Olha, dobrando o número de pessoas aqui no nosso YouTube. João Paulo Matias, é verdade, tem lance até de cotovelado no rosto, que divide espaço em lance para amarelo e talvez pela gravidade é para vermelho. É, então, mas esse lance, como digo aqui, né, João? Só com o VAR para ter uma expulsão dessa, algum lance desse tipo, é difícil. Hernan Dias, alô Pedro, o programa é nota 10, fora da Série B. É, só tem time bom esse ano. Verdade, viu, Nando? Vai chegar um momento ainda a gente falar direitinho da Série B quando tiver prestes a iniciar aí. Obrigado, Hernani Dias. Natan França. Alô, Natan. Alô, Pedro. Torrador é o cara. Já subiu dois times para a Série B em 2 anos seguidos. Natan. Pegar ali também, né, Elci? Fala desse jogo do Pé do Mordinezinho. Você que estava lá, Elci. Ele estava assistindo. Pé do Mordinezinho e Magras, não foi? E Várzea da Madeira, pé do Mordinezinho e Várzea da Madeira. Natan fez uma defesa que eu vi o vídeo, que é coisa de profissional, Elci. Ô Pedro, eu acompanhei esse jogo muito de perto lá e com alegria que a gente está na casa da gente, a gente está seguro, né, Pedro? Acompanhei o jogo lá e vi Natan brilhando. E assim, o time da Várzea da Madeira é um time que não cansa. Eu não sei onde eles acham tanto energia para jogar, assim, não cansa, Pedro. Tomou 2-0 e foi para cima, quase empatou o jogo. E Natan cresceu, foi duas defesas que ele fez lá, eu só vi uma no vídeo, mas ele fez duas. Fez outra de falta lá, que ele tirou nas pontinhas do dedo. E é um negão, cresceu muito, moleque. Um abraço, meu parceiro. Aí é bom goleiro, viu, cara? Ele tem uma estatura de grande goleiro, uma flexibilidade dentro do gol incrível. Verdade. Eu vi o vídeo também e fiquei assim impressionado, porque é muito assim, gratificante também, né? Porque está muito escasso de goleiro no nosso município, Pedro. Então, assim, deu uma caída. Parece que o povo perdeu o amor muito pelas três pau, né, que é a trave. Então, assim, e vendo os goleiros crescer assim, a gente fica mais feliz, porque foi onde que eu joguei também bastante, há um tempão, uma temporada boa dentro do gol. Bom, tipo, o goleiro assim, Tinello deixou sentado e fez, né, gol de calcanhar. Mas de Tinello vale, tá falando. Se podia deitar dentro do gol, é bom, não passar não. E assim, a gente fica feliz, né, de ver uns goleiros crescendo, porque assim, a gente sabe que esse ano ficou assim, nossa, em dúvida de goleiro, né, vocês sabem, tem lei... Tinha Rafa, mas Rafa esse ano desistiu. Então, assim, tem Henrique no Murici. E, assim, foi caindo aqueles goleiros, assim, não saindo. E a geração está vindo agora, está mostrando que ainda tem muito goleiro qualificado no nosso município. E que bom ter o campeonato e mostra isso aí. E, assim, Pedro, só voltando esse lance que alguém comentou aí sobre cotovelada. Eu acho que a gente não tem VAR, mas, como a Ademir falou aqui a semana passada... a gente tem quarto árbitro, segundo ele, qualificado esse ano. Então, quarto árbitro tem que trabalhar muito atento para ajudar também o árbitro de campo. Eu acho que esse trabalho é também com rádio e comunicação, e é muito importante o rádio e comunicação nesse ponto de cotovelada. Eu creio que é válido o quarto árbitro ficar atento, não para tomar decisões assim que o árbitro está ali no campo, jogada simples, mas como uma cotovelada, como uma agressão, como algo do tipo que está encoberto o árbitro, eu acho que é válido chamar, já que nós não temos o VAR. E também tem que ser um árbitro, de quarto árbitro, de qualificação, que tenha respeito lá no banco por parte de todos. Eu acho que é válido. Isso aí, Delci. Alô, Jorge Paulo, meu grande amigo, sempre ligado com a gente. É um deles também. Aí, ó, Jorge Abraço, Paulo. Paulo, né? cara bom muito demais. Bom também, que ia passar um quarto árbitro. Grande parceiro daí também, Jorge Paulo. Jorge Paulo, boa tarde, meu amigo. Já está lá ajeitando tudo para a grande final daqui a pouco, né, Paulo? Trabalhando. É o cara, um abraço, Paulo. Do esporte do município também. Vamos lá para o YouTube, muita gente aqui chegando. Rapaz, olha a quantidade de pessoas, Enzo. Hoje o programa botou pocando aí, viu? Bom demais. Alô, José Gordo. Vamos, Cambaitó. Merece subir. Tô na torcida. José Costa diz, meu amigo vascaíno, eu gostaria... Rapaz, já tem vascaíno demais nesse tanque novo, velho. Eu queria ter pegado o Vasco na final do Carioca. Você é flamenguista, você queria pegar o Vasco? Se pega, perde, viu? Se pega, já era. Dalvan. Dalvan, né? Mandando abraço para a galera do Engenho. Né? Abraço, pessoal do Engenho. Obrigado aí.
Aldaí, manda um alô, Pedro, pro artilheiro do Cambaitó, Edmilson. Edmilson é o artilheiro do Cambaitó. Fala pra gente, Aldaí, o Edmilson é o artilheiro de vocês nesse ano? Um abraço para Edmilson do Cambaitó, artilheiro. Né? Joga no Cambaitó o Edmilson, não é isso? Realmente, Pedro, é Edmilson. É o artilheiro do nosso lado, assim, não é Edmilson agora. Isso, Edmilson, meu abraço. Alô, David Magalhães, vamos que vamos, Ju. É isso aí, David Magalhães. Magalhães é da região do Murici, né? É o filho de Delci, lá do Murici, David Magalhães. Sim, pronto. Do Curralimos. É. David é o seu filho, Delci? Se for do Curralim, é. Não, você não colocou lugar, que você disse David Magalhães. Boa tarde, com Pedro. Com certeza. Tô assistindo aqui, tá na TV ligado lá. David Magalhães, vamos que vamos. Juliano Bonfim, jogo difícil na Várzea da Madeira, Pedro, mas foi um jogão, verdade. Várzea da Madeira jogou contra o Pé do Morro, não é isso? Programa espetacular, muito bom. Belo cenário aí da rádio. Olha, o pessoal elogiando o cenário da nossa rádio aqui, de cara nova, né? Bonito. O programa passado era bem apertadinho aqui, Esporte na Veia, estava bem espremido hoje, com muito mais espaço aqui, não é? Graças a Deus. A gente vai cada dia inovando, vai ficar melhor ainda. Estava até conversando com o Enzo aqui em off, né? Para mais iluminação, mais qualidade em nossas transmissões. Boa tarde, Pedro. É eu mesmo. Então é o David mesmo, David Magalhães. Assistindo a gente na telinha da TV lá no Curralinho. Alô, Eliseu, é nós, Pedrão, Vasco. Valeu, Eliseu, sempre. Ah, sempre Vascão aí. Perrengando, mas nós estamos juntos. Esquecemos algum jogo de falar aí? Não, acredito que acho não, né? Acho que teve. Falamos de Gaspar e Tamboril. Teve de Vereda. Teve Magras, teve Magras, um jogo de Magras. Teve verdade. Vários jogos. É. O time das Magras conseguiu um resultado importante, né? Somando 3 pontinhos aí para cima de um time que vem perrengando. Né? Que é o time do Ajax. Magras é um time bom, mas sempre eu falei que desde quando iniciou o programa aqui Esporte na Veia, quem lembra disso sabe, a molecada quiser, começou lá da base, treinamento, jogava todo dia, e as Magras foi tomando espaço no nosso município. Então, assim, é um time muito bom. Claro, nem todos os anos a gente tem um time em nível de alto, né? Tem os altos embaixo, né? Os grandes também estão lá embaixo, sobe, mas o Armagra sempre foi um time muito técnico, um time muito qualificado, entrosado, e vai tomando joga gosto, direitinho. Né? Joga direitinho. Futebol bonito. Né? É muito bonito e mereceu a vitória. Ano passado, assim, na minha opinião, foi a sensação do campeonato ano passado. Pena que eu não estou podendo acompanhar, porque é o horário do Curralinho e Magras, é oposto, né? Então, quando bate o Curralinho, eu não posso acompanhar das Magras, mas sempre quando eu posso, eu acompanho as Magras, porque dá gosto ver o time das Magras jogando. Outro caba top ouvindo a gente aqui, Torra. Isael, grande jogador, esse ano está desfilando o Tamboril, amigo. Né? Voltou para o meio de campo do Tamboril. O André colocou Isael numa posição que pegou, distribuiu a bola bem. Um jogador inteligente no meio, sabe jogar, viu? Isael pegou, já vê o atacante próximo, passe é certeiro. Você joga muito, meu garoto. Mas também é meu primo, né, Isael? Você joga muito, meu garoto. Forte abraço aí, viu? Obrigado, rapaz. Tudo de bom na sua vida aí. Grande Isael, grande ser humano, um caba retado demais. Lá do Manuel Corrêa, esse ano disputando, né, pelo União Tamboril. Alô, meu amigo João da Jacinta, outro craque aqui. Eu era criança ainda, assisti esse cara aqui, né? E as informações que a gente tem, que foi um dos melhores jogadores do município. Joãozinho da Jacinta. Conheci, João jogando muito. Você viu, Elci? Aí, Elci falou que já assistiu o Joãozinho jogando. Joga muito. Tava até com ele ali por causa. Um abraço, João. João da Jacinta, jogou muito futebol, apoiador do programa também. Abraço, João. Obrigado pela companhia. Alô, Maiquinho, fala aí, Maico, qual é a música que eu toco aqui? Diga aí, Tiaguinho. Tiaguinho tá ligado conosco, o Tiaguinho do Tamboril. Forte abraço, meu amigo Tiago. Alô, Dinha. Dinha é do Murici. Boa tarde, Pedro. Manda um alô para a galera do Murici. Valeu, Dinha. Lá no Murici, assistindo a gente também na nossa TV aí, Cultural FM. Rádio Cultural 87.9. Você pode ir lá no canal do YouTube, gente. Ó, Rádio Cultura FM 87.9, beleza? E vai se inscrevendo no nosso canal. Você que está me assistindo agora, se inscreva. É importante demais você estar divulgando o nosso canal aí, belezinha? Para em breve a gente trazer jogo para você, mais informações, mais lives aqui no nosso canal do YouTube. E estamos chegando já no final do nosso programa, que daqui a pouquinho tem jogão, daqui a pouquinho tem final de Série C. Vamos mandar a rodada de amanhã para vocês aí. Deixa eu dar uma pescada aqui para me lembrar dos jogos de amanhã. Abraço para vocês, as fotos do troféu, o pessoal mandando para mim aqui, mas é top demais, viu, velho? Os troféus de primeiro e segundo lugar, de melhor goleiro, centroavante, artilheiro, tudo aqui prontinho já para a entrega dos troféus. Daqui a pouquinho vou estar lá, se Deus quiser, fazendo parte desse momento do futebol de Tanque Novo mais uma vez. Série A amanhã, a rodada, terceira rodada do campeonato, a gente tem no campo das carreiras, Tijuca e Real, jogo importante,
né, para os dois times. Um luta lá, vamos, é uma luta importante aí, Tijuca e Real. É jogão, cada um tem um ponto, né? É um clássico, né, Pedro? É um clássico do futebol de Tanque Novo. Ajax e Pé do Morro de Nezinho do campo do Alecrim. Outro jogão de bola, Ajax e Pé do Morro de Nezinho. Ajax vem de uma derrota, vai para cima do Pé do Morro com tudo aí. Abraço para essas duas equipes aí. Várzea da Madeira e o time do Delci, da comunidade do Delci, o Curralinho. É lá na comunidade Várzea da Madeira, Várzea da Madeira e Curralinho. A gente tem no campo do Manuel Correia, outro grande jogo do campeonato, Manuel Correia e Magras. Lá na comunidade de Manuel Correia, esses jogos, né? Todos esses jogos amanhã. Aí a gente tem agora mais outros jogaços aqui, isso à tarde, né? No campo do Bom Sucesso. Bom Sucesso e Murici. Olha, o Murici, Murici, como ninguém agora, já precisa tentar pontuar se querer classificação, não é? Já está ficando, já para a terceira rodada. Então, no campo do Bom Sucesso, Murici, Bom Sucesso. E Bom Sucesso, se queira se manter também, tem que buscar um resultado dentro de casa. Então, é jogo importante. A gente tem Vereda do Toco e União Tamboril no campo da Vereda. Todo mundo costuma dizer que a Vereda lá dentro... Só jogando, é, né, Pedro? É pauleira, né? E o Tamboril vem aí com, né, de um grande jogo, né, um grande futebol contra o Gaspar. E vai pegar a Vereda em casa, que não é nada fácil para ninguém também, não é? Gaspar e Carreiras, esse jogo, meu amigo, no campo do Gaspar. Um campo um pouquinho apertado, um campo pequeno, nem se compara, né, ao jogo que teve, né? O Gaspar jogou no Manuel Correia, jogar num campo um pouquinho menor. Gaspar e Carreiras no campo do Gaspar. E a gente fechando a rodada, Jacaré e Arranco lá dentro do Jacaré. E agora o bicho vai pegar, Delci. O Arranco vai enfrentar o Jacaré em casa, meu amigo. Não essa é moleza, rodada não. Vai ser... O Jacaré no seu habitat natural ali, dentro de casa. Só jogão, né, Delci? Só jogão. E a torcida do Jacaré é muito animada, viu? Eu vi lá uma galerinha. É meia dúzia de gente que tem no Murici, vazia, valia por um estádio completo. Muito empurro time. É, ainda estava falando, a parte feminina parece que esse ano é mais empolgada do que os homens, viu? Faz mesmo com que... A gente vê a paixão, né, do esporte, como é muito gostoso, muito bom mesmo. Nossa, isso, torcida de Tanque Novo é muito, demais, mas né? Muito, né? E também, Pedro, aqui só falando do canal YouTube, a gente agradece muito e a gente sabe que o número que nós vemos na tela é muito mais, porque todo mundo hoje está na Smart, né? Então, senta 8 pessoas para assistir o programa, no qual a gente fica muito feliz. Então, assim, porque se for somar lá 2, 10, 20, 30 pessoas, é só um aparelho. A gente sabe disso, que não é num aparelho, vários espectadores que estão nos vendo nesse momento através da Smart na casa, né? Então, isso é muito gratificante. E o programa só está crescendo. E só falar para o pessoal aqui que Pedro pretende também avançar mais, né, Pedro? A gente pretende futuramente ter um canal próprio aí para a gente transmitir. Já temos esse canal, né? Já temos. E precisamos das pessoas que escreva para que a gente faça uma transmissão sempre em todos os campeonatos, né, Pedro? É sua pretensão, né, Pedro? Isso, já temos o nosso canal aí, o canal da Cultura FM, que podemos por esse canal, né? Você pode fazer qualquer transmissão aí de jogo, de uma live bem maior também, a gente consegue fazer sim, pelo nosso canal aí. Vai se inscrevendo aí, né, no nosso canal do YouTube, Rádio Cultura FM 87.9. O Maicon pediu a música, eu vou passar daqui a pouquinho, né, Maicon? Obrigado aí, Maiquinho. O cara show de bola, joga muito futebol, viu? Deixei chegando o final do nosso programa e agradecendo vocês pela sintonia na nossa 87.9 aqui, mais gente aqui no nosso YouTube. Deva Silva, cara, joga muito também, viu? Tá jogando o tamboril. Alô, Deva! Boa tarde, meu garoto. Manda alô pra galera. Pessoal do Murici, Pedro. Não, acho que é outro aqui. Deva Silva, do Murici, nosso pessoal do Murici. Obrigado. Dalvan, amistoso hoje, preparatório, Mutuca e Engenho. Quero falar desse time da Mutuca em breve aqui no programa também, que estou sabendo aí que está selecionado, vai jogar Mutuca e Engenho hoje. Eu não vi o time jogar ainda, mas diz que é um timaço, time da Mutuca, vindo para a Série B preparado aí. E o Engenho também, né, Pedro? Engenho agora também, tem um campo novo, o pessoal falando que a gente lutou tanto para esse campo, inclusive eu passei lá, não deu nem para parar, está preparando, tudo bonitinho. Acho que hoje lá o primeiro jogo amistoso, fez um campo lá. O prefeito fez esse. A gente vem cobrando, já tem mais de um ano que a gente vem cobrando lá esse campo. E graças a Deus o prefeito fez esse campo lá. Agora ele vai estrear, né? A gente lutou tanto. Como tem o do Cambaitó também, que está no acesso e tem que fazer esse campo lá. Então o Cambaitó também está na pauta agora do prefeito fazer esse campo do Cambaitó, porque realmente está bem deteriorado. E o Cambaitó está, além de estar, é uma equipe que sempre vem lutando no nosso município.
e agora está no acesso na Série B, que requer mais ainda para estar disputando lá naquele campo. Então, assim, o time do Andamutuca, além de ser bom, e o time também do Engenho, bom também, é um time que gosta muito de futebol, vem crescendo o ano passado, já está esse ano, subiu para esse ano, e está com um campo novo lá para a estreia. Então, assim, sempre eu que gosto do esporte, é um prazer ver essas grandes equipes, grandes comunidades, ter o seu próprio campo só lá na sua comunidade. Então, assim, parabéns para as duas equipes lá hoje, que coloca lá o coração na chuteira e faça um bom futebol, porque logo vocês estreiam na Série B. É isso aí, logo logo tem estreia dessas equipes fortes aí para a Série B. Vai pegando também o campeonato da Série B, eu acredito que vai ser muito bem disputado a Série B desse ano, como sempre, né? Tem que novo futebol é demais. Boa tarde, Jailton, tá ligado na TV, olha rapaz, colocou a TV assim, tá em frente à TV, ó, Jailton, obrigado, viu, meu garoto. Jailton lá dos Morrinhos, ouvindo a gente, alô Jailton, Carmita, abraço para vocês, a família toda em frente à TV, nos assistindo aí, que bom, viu, meu abraço para você, Jailton, muito obrigado, meu amigo, por estar ouvindo a gente. Muita gente não consegue mandar ali no YouTube a mensagem, né, porque talvez não tenha, precisa ter, acho que uma página para mandar mensagem no YouTube, manda no zap aí, vai mandando no zap da gente, no zap da rádio, no meu, a sua participação. Obrigado, meu povo. Final de programa chegando, quero aqui agradecer. A música está aqui na agulha, viu, Maiquinho? Lembrando para você, a música do... Ele pediu... O moleque é bom pedir música, viu? Grande garoto, Maicon. Decadência, com Pedro Henrique. Já está na programação, a gente toca daqui a pouco no final do programa, tá bom? Obrigado, meu amigo Adailton, pela presença aqui no nosso programa. Que bom tê-lo aqui. Parabéns para você, para toda a sua equipe, por ter conseguido acesso à Série B do Campeonato de Futebol de Tanque Novo. Que vocês consigam um bom futebol, se mantenha, que é muito importante manter na Série B do Campeonato, ou, né, quem sabe um dia sonhar com Série A também, né? A gente vive de sonhos, é isso. Vocês tentaram a B, conseguiu. Vamos lá, vamos lutar. Quem sabe um dia a comunidade de vocês não esteja no topo do futebol de Tanque Novo. Obrigado pela presença aqui. Valeu, Pedro. Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui. Eu estou aqui no... Como é que eu quis dizer? Eu estou aqui representando o meu time, o Cambaitó, minha região. E eu quero agradecer primeiramente a Deus, tá dando a oportunidade para a gente, estamos aqui reunidos. E agradecer a galera aí de São Paulo, a galera que está acompanhando nós no canal. Obrigado. Valeu, Adailton. Obrigado, meu irmão, pela presença aqui. Atendeu o nosso convite assim que eu mandei. Deus te abençoe. Valeu, eu que agradeço a oportunidade. Valeu. Elci, meu amigo, né? Veterano no futebol de Tanque Novo, obrigado pela presença aqui. Pessoal, olha o tanto de comentários que manda pra gente aqui. Esse aqui é muito conhecido no futebol de Tanque Novo já, né? Do Tanque Novo da região. Obrigado pela presença mais uma vez. Bom jogo para você, para toda a sua equipe. Parabéns pelo acesso, né? Você e toda a equipe de Mercês. Pessoal de Mercês, meu abraço. E tem muitos amigos aí, Mercês, Água Branca, Cassimiro, né? Mucambo. Abraço, pessoal. Obrigado pela companhia de vocês. Pode falar, Alci, obrigado mais uma vez. Valeu, Pedro, obrigado você, obrigado Delci, obrigado Dailton, né? Rapazinho ali também, nossa, esqueci o nome. E dizer para essa rádio não parar, porque é audiência no município, viu? Eu mesmo, deu meio-dia, eu não paro, eu assisti mesmo, não tem questão, não tem conversa. Quem gosta de bola, né, mesmo? Queria mandar um abraço aí para minha prima Noelma, lá da Formosa também, hora dessa ela tá lá coladinha, lá assistindo. Um abraço, até mais. Valeu, Elci, obrigado, meu amigo, pela presença. Delci, mais uma vez, muito obrigado por estar aqui participando, ajudando a gente a apresentar o nosso programa. Deus abençoe, obrigado, até breve. Valeu, Pedro, um abraço, até a semana que vem. Agradecer também a Elci por estar aqui, né, fazendo parte desse time, a Dailton também, representando nossa comunidade Cambaitó. E assim, dizer que Elci é o cara, né, conhecido em grupo de futebol, ele está sempre comentando. É um prazer estar aqui. Pena que podia ter vindo com a camisão. Não era? Veio sem camisa, né? Veio sem camisa. E assim, um abraço a todos que estão nos ouvindo e vendo nesse momento. Desejar um bom final de semana, abençoado por Deus, que curta, que lute pelo melhor pela sua comunidade, mas de uma forma decente, com amor no coração e sempre visando o próximo. Esporte sempre. E sempre, mas com humildade, pé no chão e saber que no outro dia é uma segunda-feira e todo mundo precisa trabalhar. Um bom final de semana, um ótimo sábado do dia de aleluia e que Deus abençoe a cada um. Obrigado, Pedro, e até a próxima, até semana que vem, se Deus nos permitir. Valeu. E hoje pense que é o melhor. Boa sorte para as duas comunidades. Campeão e comer água me chama para o churrasco, né, Pedro?
Pode me chamar também, viu? Valeu, obrigado, um abraço. Valeu, gente, obrigado vocês pela companhia no nosso 87, a última participação. Deixa eu mandar um abraço aqui, senão o garoto é isso, assistindo a gente lá, o Ednilson, Ednilson Magalhães. Boa tarde, Pedro, um abraço para vocês aqui, a galera do Campo Baitó, ligado com a gente. Abraço, meu garoto, tudo de bom para você também. Alô, Jeová Moço, obrigado também, ligado conosco. Gente, obrigado a todos pela companhia. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Uma feliz Páscoa abençoada para você, para a sua família. Que Deus se faça presente na vida de cada um de vocês. Muito obrigado. Deus abençoe cada um. A música está aqui no final do programa. Nosso amigo Michael pediu, que fez 3 gols no domingo passado. Tchau, tchau. Fiquem com Deus. Abraço. Faz tempo que você não ouve a minha voz.